Olá, pessoal, minha saudação calorosa em nome do partido. Feliz em vê-los com saúde e, claro, condoído em solidariedade aos milhões de brasileiros que perderam seus entes queridos. Solidariedade a Felipe Neto, a agressão contra ele é contra todos nós. A Lei de Segurança Nacional é um verdadeiro entulho autoritário que já deveria ter sido suprimido do ordenamento legal do nosso país desde o fim da ditadura. Eu quero fazer minhas palavras do manifesto e dizer que neste momento é muito importante porque se fecha progressivamente um cerco ao desgoverno de Bolsonaro, à sabotagem que ele promove, ao caos, às agressões à democracia. Por todo lado vai se vendo um isolamento crescente do presidente. E é nesse quadro que uma CPI hoje é um instrumento mais agudo nesta hora para que a gente possa fazer a pressão da sociedade. Este ato e esta proposição da CPI já é a nossa rua na impossibilidade de fato, irmos às ruas, mas é a nossa rua, uma voz só que se levanta em ampla frente de todos os segmentos que sejam contra Bolsonaro, em defesa da vida, em defesa, da democracia, em defesa dos direitos sociais e do auxílio emergência aos que mais necessitam, porque é necessário hoje auxílio emergência para poder ficar em casa durante o lockdown, e eu tenho certeza que vocês também viram o manifesto de direito já a esse respeito. Então é uma honra estar lado a lado com vocês, juntos. Esta é a nossa rua e esta é a nossa manifestação. Não pararemos enquanto o Congresso não cumprir sua responsabilidade histórica. Mais do que um direito, um dever, é uma responsabilidade histórica pela qual responderão no momento de tragédia nacional, se não implantarem essa CPI como um instrumento para defender o povo, para defender a vida. Não é um instrumento de guerra política. 30 segundos. É um instrumento dos mais elevados hoje, pelas instituições com que a gente possa paralisar a mão genocida desse governo e desse momento trágico na vida nacional. Parabéns a todos nós, a vocês. Estamos muito felizes, o PCdoB, de estarmos unidos nessa grande jornada.